Fazendeiro milionário visita sua esposa depois de 15 anos. O que ele encontrou foi surpreendente. Você já parou para pensar como era o amor verdadeiro nos tempos antigos? Na época em que promessa valia mais que papel escrito, quando uma palavra dada era juramento de vida? Pois hoje eu vou te contar a história de um homem que voltou para cumprir a promessa que fez quando ainda era jovem. Mas quando chegou, encontrou um destino bem diferente do que imaginava. Era fim de tarde no sertão da Bahia. A poeira levantava com o vento quente e o céu avermelhado parecia guardar um segredo. Depois de 15 anos longe, um cavaleiro bem vestido surgiu no horizonte. Chapéu alinhado, postura firme, olhar de quem já venceu o mundo, mas perdeu algo no coração. Seu nome, Valentim Duarte. Ele voltou como milionário, mas o que encontrou ao descer do cavalo quase fez seu peito desabar. Lá, no mesmo terreiro onde ele um dia jurou voltar, estava Helena, ajoelhada no chão, colhendo milho sozinha, com o rosto marcado não pelo tempo, mas pela espera. Ela ergueu os olhos, e naquele instante o silêncio falou mais alto do que qualquer reencontro. Não houve sorriso, nem abraço. Apenas uma ferida antiga se abrindo de novo. E o que aconteceu depois? Você vai entender por que tanta gente fica em choque ao descobrir o que realmente separou esses dois. Até o final, você vai ver algo que muda completamente o sentido dessa volta. Antes de começar, me diga, de qual cidade você está assistindo essa história? Valentim cavalgava lentamente pela antiga estrada de terra batida que um dia conheceu ainda rapaz. O couro da sela rangia sob o peso do homem que a vida havia transformado. Já não era o jovem magro que partira sonhando riqueza, mas um homem forte, alto, de ombros largos, mãos marcadas pelo trabalho e pelo tempo no campo bruto do sul do país. Seu paletó claro destacava a figura altiva e um relógio de ouro cintilava discreto no pulso, lembrança de que o destino lhe fora generoso, ao menos no que diz respeito ao dinheiro. Mas dentro dele havia outra conta não paga. Quando avistou o primeiro mourão da cerca antiga, seu coração bateu mais pesado. Tudo parecia menor do que recordava, não pela distância física, mas pela perda. Até o cheiro da terra parecia mais seco, mais triste. O vento quente trazia aquela sensação de lugar parado no tempo. Ao longe, ele viu uma figura abaixada junto ao milharal. Era ela, Helena. Mesmo de longe, ele reconheceu o modo como ela prendia os cabelos, a postura firme enquanto trabalhava com as mãos calejadas. Vestia roupas simples, um vestido de algodão gasto nas cores, mas sua beleza permanecia. Só que havia algo novo ali, um peso no olhar, uma distância. Valentim parou o cavalo diante da cerca. Respirou fundo. Depois chamou com voz baixa e contida: Helena. Ela se virou devagar, como quem já esperava um fantasma e não uma presença viva. Seu olhar não brilhou. Não houve surpresa. Não houve correria ao encontro. Apenas um silêncio espesso entre os dois. Helena enxugou o suor da testa com o dorso da mão, ergueu a cabeça e respondeu: Então, você voltou. Valentim desceu do cavalo. O chão parecia mais duro que antes. Voltei, disse ele, como prometi. Helena soltou uma risada curta, quase amarga. 15 anos depois. Ele tentou se aproximar, mas ela permaneceu firme. Eu precisava vencer na vida, Helena. Eu tinha de provar que... Ela o interrompeu com um gesto. Eu não esperava riqueza, Valentim. Eu esperava você. Baixou os olhos. O homem, a poeira levantada pelo vento, passava entre eles como um velho lembrete do tempo perdido. Depois de alguns segundos, ele tentou iniciar de novo. Eu não imaginei que encontraria a fazenda nesse estado. Ela suspirou fundo. Ninguém imagina a seca até viver dentro dela. Ele quis perguntar tantas coisas. Quis abraçá-la, explicar, pedir perdão, mas percebeu que nada ali seria recuperado em um único reencontro. Eu posso ajudar, disse ele quase num sussurro. Helena apertou-a nas mãos,
como se fosse um apoio para o próprio orgulho. Ajuda não cura abandono. Depois, sem mais nada dizer, ela se virou e voltou a colheitar, deixando-o parado no meio do terreiro, com um passado pesando mais do que qualquer fortuna que trouxera consigo. E naquela hora, Valentim entendeu que voltar não era suficiente. Ele teria de reconquistar não a mulher que deixou, mas a mulher que o tempo fez dela em sua ausência. Antes de a distância e o silêncio tomarem conta da vida dos dois, o sertão já havia sido palco de um amor novo, forte e cheio de esperança. Valentim e Helena se conheceram ainda jovens, quando as famílias trabalhando lado a lado na colheita se ajudavam em tempo de fartura. Naquele tempo, a fazenda do pai de Helena era próspera, tinha gado forte, milho alto e água limpa no poço. A varanda grande era cheia de gente, risada e panela fumegando nos fogões de lenha. Valentim era filho de pequenos criadores que viviam mais afastados, mas sempre que precisava de ajuda, no conserto das cercas ou nas caravanas de gado, ele aparecia disposto, educado e com aquele olhar que se demorava um pouco mais quando Helena passava. Numa tarde de festa junina, ele criou coragem. O terreiro iluminado por lamparinas, a sanfona gemendo lenta e o cheiro de milho assado no ar. Chegou perto dela, retirou o chapéu com respeito e disse, com um sorriso tímido: "Se eu lhe tirar para dançar, a senhorita me aceita, ou vai me deixar esperando feito um tolo?" Ela riu, daquela risada que não existia leve mais hoje, e respondeu: "Se o passo for firme, eu danço, mas se pisar no meu pé, largo no meio da música." A dança aconteceu. Depois dela, vieram outras conversas, outros encontros. Caminharam juntos pela roça, dividiram confidências e, com o tempo, dividiram silêncio também. Aquele silêncio bom, só de quem já se pertence, sem precisar dizer. Um dia, sentados à beira do açude, Valentim lhe contou seu sonho: sair dali, ganhar a vida, voltar com condições de oferecer uma fazenda, só deles, casa cheia, mesa farta. Helena acreditou. Ela olhou para ele, segurou sua mão e falou apertando com firmeza: "Eu espero o tempo que for." Ele respondeu: "Não vai ser muito, eu volto por você." E prometeu em voz alta, olhando nos olhos dela, como se Deus estivesse ouvindo. Mas o mundo nem sempre respeita a promessa de mocidade. Quando a seca chegou e as terras do pai dela começaram a definhar, Valentim se sentiu pequeno demais diante de tanto sofrimento. Achava que só partir e trazer riqueza de volta resolveria tudo. Foi embora sem condições, apenas com coragem e fé. Na estrada, deixou o coração com ela, mas levou a pressa de provar que era digno. As primeiras cartas ele escreveu ainda nos primeiros meses fora. Cartas longas, cheias de planos, lembranças e saudade. Só que no caminho da volta delas havia a distância e havia também o destino. Helena nunca recebeu e acreditou que ele havia deixado de amar. Ele, por sua vez, também deixou de receber resposta e acreditou que ela o havia desistido. E assim, o tempo agiu como inimigo silencioso. O que antes era futuro virou ausência. O que era promessa virou dúvida. A mocidade que sorria se perdeu nos corredores dos anos. Uma juventude inteira morreu sem enterro, sem despedida, sem explicação, sem perdão. Agora ali, diante dela outra vez, ele não via apenas a mulher que o tempo moldou, via a lembrança viva daquilo que poderia ter sido, e não foi. Um amor congelado por longos 15 anos, mas que nunca deixou de existir por completo. Enquanto ela ajeitava o lenço na cabeça e voltava ao trabalho, ele ficou parado, lembrando de cada momento, cada riso, cada toque, cada sonho que carregou até o sul, como se fosse combustível para não desistir. Nos bolsos trazia o ouro, no peito trazia a dívida. Ele murmurou, quase sem voz, como se confessasse ao chão: "Se você soubesse o tanto que eu esperei também." Mas Helena já estava distante alguns passos, sem ouvir, porque o tempo ensina, mas também endurece. E
Agora, para reconstruir qualquer coisa, não bastava voltar. Era preciso merecer o recomeço. Antes, diga, já se inscreveu no canal? Porque vem muita história da época que você vai amar. Quer que eu continue? Valentim caminhou devagar até a varanda antiga. O rangido da madeira debaixo das botas denunciou o quanto o tempo havia sido cruel com aquele lugar. Onde antes havia redes, flores nos vasos e ruído de gente conversando, agora só restavam poeira, rachaduras e o silêncio de uma casa que já não conhecia a alegria. A porta estava aberta. Ele entrou com cuidado, tirando o chapéu em respeito, como quem pisa num templo. Sobre a mesa grande de madeira, outrora cheia de bolo de fubá, café quente e visitas, havia apenas um prato velho coberto com um pano. Provavelmente a última refeição do dia, simples demais para quem já teve fartura. Helena o seguiu até a varanda, mas ficou à distância. Parecia observar se ele iria julgar, criticar ou simplesmente virar as costas. Ele percebeu e então falou: "Com calma, a casa perdeu vida." "A casa não. Quem perdeu vida foi a gente", respondeu Helena. A seca levou uma parte, o resto o tempo terminou de arrancar. Ela se encostou no batente, cruzando os braços. "Depois que meu pai morreu, tudo foi caindo devagar. Gado sumiu, poço secou, milho minguou. Éramos ricos de terra, mas pobres de água. E terra sem água é só pó." Valentim olhou para o velho fogão de lenha, coberto de cinza e lembranças. Não sobrou ninguém para ajudar? Helena balançou a cabeça. Os poucos que ficaram na região mal dão conta da própria luta. Cada casa aqui virou trincheira de sobrevivência. E eu fui ficando, um dia de cada vez. Ele deu mais alguns passos para dentro. A parede exibia marcas do tempo. Reboco caído, rachaduras profundas como feridas abertas. Na estante restavam poucas coisas. Um retrato antigo da família dela, já desbotado, e algumas louças quebradas. "Você passou tudo isso sozinha", disse ele, mais para si do que para ela. "Ninguém passa." "Nada sozinho, Valentim", respondeu. "A gente só aprende a não esperar mais ninguém." A frase atravessou o peito dele. Ele quis perguntar por que ela nunca foi embora dali, mas a resposta já estava no olhar dela. Aquele pedaço de terra não era só um lar, era a última raiz. O último vínculo com o que tinha sido felicidade um dia. Ele aproximou-se da janela e viu o quintal seco, as árvores mortas, o curral caído. O contraste com a lembrança era doloroso. Era como se visse o antes e o depois ao mesmo tempo, superpostos no mesmo lugar. "Eu achei que voltando com dinheiro conseguia reparar tudo", confessou. "Mas agora vejo que o que se perdeu não foi só a fazenda." Helena respirou fundo, com a voz embargada, mas firme. O que se perde quando se espera demais não volta do mesmo jeito. O tempo muda o gosto da saudade. Ele a olhou por um instante longo. Havia algo no semblante dela que não era apenas cansaço. Era uma espécie de resignação amarga, como se tivesse feito as pazes com a dor, porque já não tinha mais força para lutar contra ela. "Eu queria ter estado aqui", ele disse, baixando o tom. "Mas não esteve", ela respondeu, sem elevar a voz. "E às vezes, a ausência pesa mais do que a fome." Aquela frase caiu no ar como sentença. Não havia raiva, só verdade. Valentim percebeu pela primeira vez desde que chegou que não bastava trazer ajuda material. Ele teria de reconstruir tudo do início, tijolo por tijolo, mas não da casa, do afeto. E essa reconstrução seria lenta, difícil e merecida. A mesa vazia, o fogão apagado e o silêncio do salão, onde um dia houve riso, deixaram claro. Ele não havia voltado para recuperar um amor. Ele havia voltado para enfrentar tudo aquilo que sua ausência criou. O passado não estava morto, estava ferido. E quem fere para ser perdoado tem de aprender primeiro a curar. Depois de caminhar pela casa, Valentim voltou para o terreiro. Helena ainda estava no milharal, trabalhando como se o corpo fosse a única maneira de calar o que sentia. Ele
Observou por alguns instantes, hesitando entre se aproximar ou respeitar o silêncio dela. Quando enfim tomou coragem e se aproximou, ela ergueu os olhos, e foi ali que ele percebeu a maior diferença. Não era raiva, nem ódio, nem frieza. Era ferida. Uma ferida antiga, profunda e silenciosa. O tipo de dor que não grita, apenas suga a força da pessoa por dentro, um dia de cada vez. Ele tentou puxar assunto, quase num pedido tímido. Helena, eu sei que já faz tempo, mas eu queria que você me ouvisse. Ela não largou a enxada, mas parou de trabalhar. Secou o suor com o lenço e respondeu: eu ouvi você 15 anos atrás, Valentim, e esperei resposta. O que eu não ouvi foi você voltando. O som seco da palavra voltando ficou no ar. Ele respirou devagar. Eu mandei cartas, muitas, mas nunca recebi retorno. Helena riu de leve, mas com tristeza. Eu também mandei. Você recebeu alguma? Ele calou. Os dois se encararam. Naquele instante, sem ninguém explicar, os dois perceberam que havia algo maior do que mágoa ali. Havia um vazio, um buraco aberto entre o que eles foram e o que a vida os obrigou a ser. Valentim deu um passo à frente. Você ainda me culpa por ter ido? Ela não desviou o olhar. Eu não te culpo por ter ido, Valentim. Eu te culpo por não ter voltado quando eu mais precisava. Ele engoliu em seco. A resposta não vinha pronta, porque a verdade é que ele também carregava dor, só que diferente da dela. Lá fora eu lutei, cada dia, com a certeza de que quando eu voltasse, você estaria aqui. E eu estive, ela disse, mas não como você deixou. Eu sei. Ela largou a enxada finalmente, limpou a palma da mão na barra do vestido e por um segundo pareceu cansada demais, como se estivesse desistindo até das palavras. Valentim, eu aprendi a sobreviver sem você. Foi o único jeito. Ele baixou a cabeça. Mas não aprendeu a esquecer. Ela não respondeu. O silêncio foi a confirmação. Houve um instante em que os olhares se encontraram de novo, mas nenhum dos dois teve coragem de avançar. Ele queria tocar nela, mas não queria que parecesse pena. Ela queria abaixar a guarda, mas tinha medo de que aquilo a ferisse outra vez. Ali, naquele olhar parado, ficou claro. O que mais machucava não era a pobreza da casa, nem o peso do trabalho, nem a seca. O que doía era o tempo. O tempo que foi embora sem devolução. O tempo que tirou deles o que nunca deveria ter levado. Ele então disse, baixo, firme, como quem fala uma intenção e não apenas uma... Eu não voltei por arrependimento. Eu voltei porque nunca deixei de ser seu. Os olhos dela brilharam, mas ela segurou a emoção como quem esconde o último resto de muralha. Não diga isso com facilidade. Palavra bonita demais também machuca quando chega tarde. Ele assentiu sem se ofender. É por isso que eu não estou pedindo nada hoje. Só estou ficando. Foi a primeira vez que ela apareceu sem resposta. Porque naquela frase não havia insistência, havia presença. Uma presença que, pela primeira vez em 15 anos, ela não sabia se queria afastar ou guardar de volta. E dali em diante, por mais que ela tentasse esconder, o olhar já não era apenas de dor. Era de quem sabia que o passado estava vivo, esperando a hora certa para se mexer. Se estiver gostando da história, deixe seu like. Isso ajuda a história a continuar chegando para mais gente que ama esse tipo de romance da época. A tarde caiu sem pressa, como se também quisesse olhar de perto aquele reencontro difícil. O vento passava por entre as telhas quebradas e fazia um assobio fino, lembrando que a casa tinha memória. Valentim entrou no antigo quarto de visitas. Ali no canto havia um baú de madeira jacarandá que ele conhecia desde moço. Ficava sempre trancado, guardando retratos, roupas de festa e documentos do pai de Helena. Agora a tampa estava empenada e as dobradiças gastas. Posso abrir? Perguntou, sem tocar. Helena hesitou, mas assentiu. Se ainda tiver alguma coisa útil aí, pode levar. Não, tenho o que esconder. Valentim ajoelhou-se e ergueu a tampa devagar. O cheiro de coisa guardada tomou o ambiente.
No fundo, um embrulho de pano de saco, um rosário da mãe dela, 2 fotografias amareladas e um maço de papéis presos por barbante. Ele puxou o maço com cuidado. Eram recibos de compra de sal, contas de ferragem, notas de gado. Entre elas, um envelope sem selo, apenas com um nome escrito a lápis: Valentim Duarte. Ele travou. Helena, isto aqui. Ela se aproximou sem pressa, mas com o coração correndo. Não lembro desse envelope, disse sincera. Valentim abriu com cuidado. Dentro, apenas uma folha, 2 linhas, tortas. Volta, preciso de você. O pai está doente. A letra era dela. A data, 1 ano depois que ele partiu. Eu nunca recebi, murmurou. Eu mandei. Ela levou a mão à boca. Eu mandei essa carta pela venda do seu Adelino. Ele garantia que o tropeiro levava. Os 2 silenciaram, como se estivessem diante do fantasma mais real de todos, o da mensagem que não chegou. O que mais havia naquele baú? Valentim revirou com cuidado. Encontrou um retrato dos 2, ainda jovens, ao lado do curral. O vidro estava quebrado e a moldura, comida pelos anos. Você guardou isso? Perguntou. Guardei o que sobrou, ela respondeu. O resto o tempo levou. Ele mostrou a foto erguida. Os 2 na imagem sorriam como quem tinha certeza. Os 2 agora olhavam para o retrato como quem tenta lembrar o gosto daquela certeza. Helena, eu escrevi tantas cartas, disse. Contei dos rebanhos no sul, dos invernos brancos, das noites em que eu me deitava numa cama boa e só queria ouvir o barulho do seu açude. Mandei endereço, mandei data, mandei vontade. E eu escrevi de volta. Ela respirou fundo. Contei da água baixando, do milho falhando, da doença do meu pai. Escrevi com medo de parecer fraca. Depois escrevi com raiva de ter medo. No fim, escrevi só com cansaço. Nenhuma chegou, nenhuma. O baú agora parecia um confessionário. Valentim tirou mais papéis. Entre eles, outra surpresa. Um contrato antigo, datado de 15 anos atrás, registrando a venda de parte da terra do pai de Helena para pagar dívidas. Havia uma assinatura trêmula e abaixo um carimbo de cartório de uma cidade distante, a mais de um dia de viagem. Vocês venderam isso sem me avisar, disse ele, com um misto de dor e incredulidade. Eu tentei avisar, ela respondeu, sem se defender. A carta que você tem na mão foi a primeira. Houve outras. Também se perderam. Quando a seca aperta, o mundo fica longe. Ele fechou os olhos por um segundo. Cada descoberta era uma peça do quebra-cabeça que o tempo espalhou. Não havia vilão. Havia poeira, estrada, distância. E uma espécie de azar que escolhe sempre o mesmo coração. Por que não foi embora? Ele perguntou, finalmente dando voz ao peso que carregava desde que entrou pela estrada. Porque este chão tem meu nome, disse Helena firme. Eu nasci aqui. Meu pai está debaixo desta terra. E quando a chuva chegar, até a poeira dessa sala vai lembrar que a gente lutou. Eu não ia virar as costas para o que me fez quem sou. Valentim assentiu, com respeito. O silêncio desta vez não era muro, era reconhecimento. Eu queria ter estado aqui no dia do enterro do seu pai. Ele falou baixinho. E eu queria ter recebido você naquele mesmo dia, ela respondeu. Mas não recebi, então aprendi a ficar em pé sozinha. O vento mudou, trouxe um cheiro longe de chuva que não vinha. Valentim pousou a fotografia quebrada sobre a mesa e passou os dedos pelo rosto sorridente do rapaz que um dia foi. A gente perdeu muito, ele disse. Não só cartas. Perdeu colheita, perdeu tempo, perdeu começo. Mas não perdemos tudo. Helena devolveu, olhando para ele como quem tenta ver além da dor. Estamos aqui, e isso também é uma carta que chegou. Ele sentiu um nó na garganta. Quis agradecer, quis prometer, quis jurar. Ao invés disso, pegou o barbante, juntou com paciência os papéis esparsos e amarrou outra vez, como quem tenta dar forma ao passado. Amanhã eu começo pelo curral, falou prático. Se o gado voltar a ter aprisco, a gente consegue comprar 2 cabeças, depois 4. Vou abrir o olho do poço antigo, aquele atrás do cajueiro. Se a água brotar, a lavoura respira.
Helena observou a firmeza da voz dele. Não era ameaça, nem alarde, era um plano. Parte dela quis acreditar, outra parte tinha medo de crer e cair de novo. Ela, porém, disse apenas: "Eu acordo cedo." "Eu acordo antes", respondeu ele, devolvendo a foto para o baú e fechando a tampa com cuidado. "E não vou mais embora." Ela desviou o olhar para a janela, onde a luz do fim do dia riscava o chão de sombras. "Valentim!" chamou, ainda com a voz fechada. "Se for ficar, não me peça pressa. Eu desaprendi esse passo. Eu não vou te apressar", disse com firmeza mansa. "Só vou estar aqui, do lado." Os dois ficaram assim por um instante. O passado, ainda em pedaços, espalhado em cima da mesa. O futuro, do lado de fora, esperando braço e fé. E no meio, o presente. Dois adultos exaustos de perder, tentando aprender a ganhar de novo o que a vida não costuma devolver. Quando saiu do quarto, Valentim passou pela sala e, sem que ela visse, tirou do colete um pequeno estojo de couro. Abriu na palma, o anel, intacto. Olhou por um segundo como quem confere se o coração ainda tem pulso e guardou de volta. Não era hora. Lá fora, a noite chegava devagar. E mesmo sem chuva, havia no ar uma promessa muda de mudança. Daquelas que não se proclamam com palavras, mas se constroem com mãos calejadas, manhã após manhã. Naquela noite, Valentim dormiu na antiga cocheira, improvisando uma cama de couro estendido sobre fardos secos de palha. Não pediu abrigo dentro da casa. Sabia que proximidade não se exige, se conquista. A madrugada foi silenciosa, cortada apenas pelo canto distante de um galo e pelo estalar da madeira ressequida. O sertão parecia inteiro suspenso, respirando com dificuldade. Ao amanhecer, ele acordou antes do sol nascer. O céu ainda estava violeta quando saiu para olhar o terreno. O curral, caído em 2 pontos, parecia metáfora. Um abrigo que um dia foi forte, agora dependia de remendo antes de voltar a servir para proteção. Uma cerca desabada sempre revela onde a criação fugiu, assim como um amor sem cuidado revela onde o coração se perdeu. Quando Helena saiu, já com o lenço cobrindo o cabelo, encontrou Valentim afiando o machado. "Bom dia", ele disse, sem encostar nos olhos dela. "Bom dia", ela respondeu, com aquela cautela de quem pisa num chão que ainda não sabe se é firme ou não. Ele apontou para o curral. "Começo por aqui. Se eu levantar essa cerca, consigo estruturar o resto depois." "Faça como achar melhor", ela respondeu. Mas a frase vinha carregada de significado. Ela não o impedia, mas também não entregava confiança plena. Era permissão fria, não aceitação. Helena foi até o quintal pegar água. A quartinha estava quase vazia, o poço cada vez mais raso. Foi então que ele reparou no movimento calculado com que ela enchia a vasilha até metade. Não por economia, mas por necessidade. A água no sertão é moeda de sobrevivência. "A chuva não cai aqui tem quanto tempo?" perguntou ele. Ela não virou o rosto. 2 anos de promessa, 1 ano de desengano. E antes disso, era pouca, mas vinha. Valentim olhou para o céu limpo, sem nuvens. O sol começava a pintar o horizonte. A terra não aguenta mais esperar. "A terra está igual Gente", ela respondeu. "Precisa, mas já não confia." Ele sentiu aquelas palavras como ferro quente no peito. Seguiu o trabalho sem mais conversa. Tirou estacas podres, cortou galhos secos, substituiu traves partidas. Cada batida no martelo era um acerto de contas silencioso com tudo o que ele não fez no tempo em que esteve longe. Era duro, pesado, o tipo de serviço que exige força mais do corpo do que do pensamento. E isso lhe trazia uma espécie de alívio. Trabalhar doía menos do que lembrar. Helena observava sem demonstrar. Às vezes, enquanto cuidava do terreiro, ela arrastava o olhar até ele, não por ternura, mas por uma dificuldade que começava a nascer. A dificuldade de manter o coração fechado quando o passado insistia em bater na porta. Ao meio-dia, o calor era tanto que o ar parecia tremer.
Valentim parou um instante para beber água. Helena trouxe uma caneca de barro. Entregou sem toque. Agradeço. Não precisa agradecer, ela disse. É só água. Mas água, naquela terra, nunca era só água. Era oferta, era sustento, era de certo modo gesto. Ele bebeu devagar. Lembro quando o açude daqui transbordava. Ela olhou para o horizonte e respondeu. O açude secou do mesmo jeito que eu. Não havia lamento no tom dela. Havia constatação. Helena, você acha que não tem mais jeito? A pergunta certa não é se eu acho, Valentim, ela disse. É se você aguenta o tempo que eu precisei aguentar. A resposta ficou atravessada nele. Porque esperar não é apenas demorar. É resistir aos pedaços, quebrando por dentro. O resto do dia seguiu sem palavras longas. O barulho da ferramenta virava conversa não dita. O suor virava prova. A sombra curta do sol lembrava que ali nada perdoa o fraco. À tarde, Helena levou uma bacia de roupa para esfregar na pedra, perto do resto do antigo riachinho, agora reduzido a um fio tímido de água. Valentim passou por ela, carregando madeira no ombro. Quer ajuda? Trabalhei minha vida inteira sem braço emprestado. Eu sei. Vezes, o corpo cansa. Ela esfregou mais forte a peça de pano, como se evitasse qualquer tremor que pudesse denunciá-la. O corpo cansa, mas o coração cansa mais. Foi uma frase pequena, mas pesada. E ele entendeu que ali não era o suor que precisava secar, era a dor. O sol se pôs queimando o horizonte. Nenhuma nuvem, nenhuma promessa de alívio. Aquela seca não era apenas do céu, era deles também. Não era a falta de água que estava matando a terra, era a espera que suga, desgasta e enfraquece, tudo por dentro. E naquele sertão silencioso, Valentim começou a perceber que antes de trazer chuva para o chão, ele teria de aprender a devolver água ao olhar dela. Sem isso, nenhuma fazenda se ergueria. Sem isso, nada voltaria a florescer. No terceiro dia, desde a volta de Valentim, o sol nasceu ainda mais severo e a secura parecia arranhar o ar. Ele levantou cedo, antes mesmo do canto do galo, e terminou de erguer a última trave do curral. Limpou o suor da testa com o antebraço e olhou em volta satisfeito, não com orgulho, mas com a sensação de estar tirando o atraso das coisas que deveriam ter sido feitas muito antes. Quando Helena saiu da casa, percebeu o trabalho pronto. Ela não sorriu, mas a expressão mudou. Havia surpresa, talvez até um começo tímido de respeito. Você levantou tudo sozinho, ela disse. Não sozinho, ele respondeu. Eu levantei porque você segurou a fazenda até agora. Sem isso, não haveria nada para reconstruir. Ela abaixou o olhar por um segundo, desconcertada. Aquela não era uma resposta esperada. Estava acostumada a gente que apontava o que faltava, não a quem reconhecia o que sobrevivia. Mais tarde, enquanto cuidavam do plantio ralo, Valentim se aproximou da antiga caixa d'água atrás da casa. Foi ali que reparou numa porta pequena mal encaixada, à sombra do cajueiro. Parecia uma espécie de depósito improvisado. A madeira estava inchada, difícil de abrir. O que tem aqui dentro? Perguntou. Helena parou o serviço. Seu rosto endureceu. Nada que preste. Posso ver? Ela respirou devagar antes de responder. Se quiser abrir, abra. Mas eu não entro mais aí. A reação chamou a atenção dele. Com algum esforço, empurrou a madeira até ela ceder. O cheiro dentro era de poeira guardada. Havia sacos velhos, objetos quebrados, ferramentas sem uso. Mas o que chamou a atenção foi um canto coberto por uma lona. Valentim se aproximou e puxou devagar. Debaixo dela, um berço de madeira, ainda que enferrujado e carcomido pelo tempo. Ele ficou imóvel. Helena, disse com a voz baixa, quase um sopro. Ela permaneceu do lado de fora, imóvel, sem tocar no que via. Isso é... Foi, ela respondeu. Ele se virou lentamente. O rosto dela agora não era duro. Era o de alguém que já chorou um luto que ninguém viu. Você estava esperando um filho?
Ela assentiu uma única vez, mas não havia raiva na resposta. Havia cansaço. Eu estava. Quando você mandou a primeira carta, eu ainda tinha esperança. Quando a segunda não chegou, estava sozinha. E quando a última vez que tentei pedir ajuda, deu errado. Já era tarde demais. O médico não chegou a tempo. Valentim sentiu as pernas enfraquecerem. Helena, meu Deus, ela não chorou. Quem sofre por muito tempo aprende a chorar por dentro. O berço ficou aí porque eu não tive força de queimar, mas também não tive força de olhar de novo. Então deixei morrer junto do resto. Valentim passou uma das mãos no rosto, sem saber se protegia os olhos ou escondia a dor. Eu devia ter estado aqui, ele disse num fio de voz. Devia, ela respondeu simples, sem grito, sem acusação. Apenas a verdade final de uma ferida irreparável. Ele deu 2 passos em direção a ela, num impulso que não controlou. Você passou tudo isso sozinha. Não sozinha. Passei calada, que é muito pior. Por um momento, o silêncio foi tão denso que nem o vento ousou atravessar. Era como se a própria terra seca tivesse se curvado àquela revelação. A dor dela tinha nome, mas nunca teve testemunha. Até agora. Valentim fechou a porta devagar e virou-se para o terreiro. Olhou para Helena não como mulher que ficou, mas como mulher que resistiu. E agora ele entendia. Não era apenas a seca que havia matado o sorriso dela. Era o luto que nunca teve braços. Eu não perdi só você, Valentim, ela disse com a voz cansada. Eu perdi a chance de não sofrer sozinha. Ele baixou a cabeça como quem recebe uma sentença justa. Eu vim querendo consertar o que quebrou, mas agora vejo que nem tudo pode ser. Consertado, Helena completou. Não pode, mas pode ser cuidado. Essa foi a primeira vez que ela não falou como defesa. Falou como entrega parcial. Pequena, mas verdadeira. Não havia perdão, ainda, mas havia espaço. A história deles já não era só ausência, agora tinha testemunho. Se você estivesse no lugar dela, quem você acha que mereceria justiça nessa história até agora? Escreva nos comentários. Justiça por... Depois da revelação, os dois passaram um dia inteiro quase sem falar. Não por desavença aberta, mas porque cada um precisava respirar o peso do que veio à tona. O passado, que até então era apenas ausência, agora tinha corpo, dor e nome. E não era um sofrimento simples. Era o tipo de cicatriz que molda quem a pessoa se tornou. Na manhã seguinte, Valentim acordou cedo outra vez, mas percebeu que o silêncio entre eles não era mais o mesmo. Antes, era parede. Agora, era travessia. Ele precisava atravessá-lo sem quebrar a ponte que começava a nascer. Quando Helena saiu uma caneca de café preto, encontrou-o sentado na escada da varanda, mexendo na aba do chapéu, pensativo. Ele se levantou e agradeceu com um aceno discreto. Ela entregou a caneca sem encostar nas mãos dele, mas sem o mesmo endurecimento de antes. Dormiu na cocheira outra vez? Perguntou. Dormi, respondeu ele. Até que ali venta melhor do que eu me lembrava. Se quiser entrar, a sala continua no mesmo lugar, ela disse, firme, mas sem frieza. Ele compreendeu a intenção oculta. Entrada não é só explorar um cômodo, é aceitar a aproximação. Mas ele não quis atropelar o tempo dela. Um dia de cada vez, murmurou. Ela concordou com um aceno pequeno e os dois tomaram café sem pressa. Pela primeira vez desde a volta, houve partilha, ainda que discreta. Depois, cada um foi para o trabalho. Helena varreu o terreiro enquanto ele seguia até o poço antigo. Passou a manhã limpando a borda, retirando pedras soltas e entulho que alguém havia jogado dentro anos antes. Quando começou a cavar mais fundo, encontrou o que suspeitava. A nascente ainda estava ali, apenas sufocada. Era simbólico demais para ser coincidência. Água viva, escondida sob abandono. Ao meio-dia, Helena levou um pano úmido para que ele refrescasse o rosto. Entregou com a mesma discrição com que antes oferecera água. Vai insistir nesse poço? Perguntou. Vou.
Ele respondeu. Tem água aqui. Eu senti. Ela ficou em silêncio por alguns instantes. Eu já achei muitas coisas que pensei que estavam mortas. Algumas reviveram, outras não voltam. E mesmo assim você ficou, ele observou. Ficar nem sempre é resistência. Às vezes é raízes, às vezes é teimosia, às vezes é esperança que ainda não encontrou nome. Valentim apoiou a enxada no ombro e olhou dentro do poço escuro. O que você acha que tem aqui? Helena respondeu sem hesitar. O mesmo que tem na gente. Água presa atrás do orgulho. Ele a olhou de lado. Você acha que meu orgulho te machucou? Ela respirou devagar. Ele me abandonou sem... O seu orgulho partiu. O meu ficou aqui cuidando do que sobrou. Ele entendeu, enfim, que ela não estava defendendo uma postura. Estava defendendo a dignidade que o tempo obrigou a construir. Será que ainda tem jeito? Ele perguntou. Não sobre o poço, mas sobre eles. Ela encarou por um instante longo, como quem pesa a palavra exata antes de liberar. Tem, mas orgulho não rega terra, só seca. Foi a primeira vez que ela admitiu possibilidade de futuro, mesmo sem dizer. Claramente. Valentim tirou o chapéu, enxugou o suor da testa e respondeu. Então eu começo deixando o meu do lado de fora, um passo por dia. Helena virou o rosto, mas havia ternura escondida no movimento leve dos lábios. O sol desceu devagar e a tarde avançou silenciosa. Mas não era o mesmo silêncio duro. Agora ele parecia um campo antes da lavoura, pronto para receber semente. O orgulho ainda vivia ali, mas estava cedendo espaço. E quando o orgulho começa a ceder, o coração começa a respirar. Porque no sertão e na vida, a chuva sempre demora mais para chegar justamente onde a terra sofreu demais. Mas quando vem, muda tudo. No dia seguinte, a fazenda acordou mais cedo do que o sol. Era como se o lugar tivesse entendido que, para voltar a respirar, precisava de movimento. Valentim saiu da cocheira com as ferramentas ao ombro. Helena já vinha do galinheiro com um balaio de ovos e um pedaço de pano amarrado na cabeça. Não combinaram nada, mas quando os passos se cruzaram, no terreiro parecia acordo antigo, daqueles que dispensam palavra. Hoje eu abro o olho do poço até o fim, disse Valentim firme. Se tiver água, a gente muda a rotina da casa. Eu vou cuidar da horta, respondeu ela. Se a água vier, a horta agradece primeiro. Havia um entendimento novo ali. O futuro entraria pelas mãos, não pelas promessas. Valentim desceu ao poço com uma corda amarrada no tronco e a enxada curta na mão. De lá de baixo, a voz dele subia abafada. Me passa o balde. Devagar. Helena fincou os pés no chão e fez força na corda, puxando o barro que ele soltava. O trabalho era pesado e exigia sincronia. Quando ele dizia, agora, ela respondia, puxa. Quando ele batia a enxada, ela segurava a firmeza da corda. Era como dançar sem música, cada um sentindo o passo do outro. Cuidado com a borda, ela alertou. Essa pedra solta pode ceder. Eu vi. Tô calçando com um toco, mas se o peso puxar, grita. Eu grito. A palavra ficou no ar, maior do que parecia. O grito, que faltou no passado, agora ela prometia sem hesitar. Horas depois, a terra começou a mudar de cor. O barro ficou mais escuro, mais frio. Valentim parou, encostou a orelha na parede do poço e sorriu de um jeito que ela não via há 15 anos. Tem um fio de água aqui, disse quase menino. Tem mesmo? A voz dela veio sem defesa, curiosa, acesa. Tem. Eu tô ouvindo. Ele meteu a enxada de lado e cavou com as mãos, tirando a lama com cuidado, como quem encontra um bicho arisco. E de repente, o fio virou riscado, o riscado virou filete, e o filete, num suspiro de festa contida, virou pinga-pinga. Helena segurou a corda com mais força. O rosto endurecido abriu espaço para a surpresa. Você conseguiu. A gente conseguiu, corrigiu ele, olhando para cima. Sem você aqui em cima, eu não tinha subido nem descido. Ela não respondeu com palavras. Pegou uma cuia, prendeu na corda e desceu devagar. Ele encheu a cuia com a primeira água nova, subiu
e ela a recebeu com as mãos trêmulas. Não bebeu de pronto. Encostou os dedos, sentiu a temperatura, levou-a aos lábios como quem prova um recomeço. Tá fria, murmurou quase sorrindo. E doce. Água da casa costuma lembrar a gente do que ela foi, disse ele. Deve ter guardado memória. O resto do dia foi de arrumação. Ele ergueu um cercadinho em volta do poço para evitar bicho. Ela limpou o caminho, plantou cebolinha e coentro, refez os canteiros com a terra úmida. O terreiro começou a ganhar desenho e a casa, rumor. À tarde, Valentim foi ao curral reformado. Calculou as medidas com um olho de quem aprendeu a lidar com cifras no sul e voltou com uma proposta. Se a gente vender essas telhas quebradas como entulho e juntar com o pouco que eu trouxe no bolso, dá para comprar 2 novilhas magras no povoado vizinho. Eu mesmo toco a negociação, faço parte à vista, parte na palavra. Helena mediu a ideia, desconfiada. Palavra aqui andou valendo pouco. Eu sei. Por isso eu assino papel. Palavra boa é a que vira tinta. Ela pensou alguns instantes, depois assentiu. 2 novilhas, mas só se você prometer que não vai viajar atrás de preço melhor. Quem vai e volta demais, perde o pouco que tem. Ele sorriu, breve. Eu fico. Era a 3ª vez que ele falava isso. A primeira foi promessa. A segunda, insistência. Aquela, compromisso. No fim da tarde, sentaram na varanda, cansados, com as mãos sujas e o corpo inteiro doendo. Helena trouxe um café ralo. Valentim partiu um pedaço de rapadura no canivete e colocou na mesa, dividido ao meio. O sul te ensinou isso? Perguntou ela, apontando com o queixo para a partilha. O sul me ensinou conta. Quem me ensinou metade foi você, respondeu. Quando foi isso? Numa tarde de junho, debaixo da mangueira. Você pegou o último pedaço de bolo, dividiu e disse: metade é mais justa quando a fome é dos 2. A memória acertou os 2 no mesmo lugar. Ficaram em silêncio bom, o primeiro deles desde que ele voltou. Um silêncio de gente que comeu do mesmo prato e empurrou o mesmo dia para frente. Quando a noite caiu, Helena acendeu o candeeiro. A chama desenhou o rosto dela de um jeito que lembrava a juventude sem ser a mesma. Valentim viu ali a mulher que o tempo fez. Não a moça que ele deixou, mas a companheira que ele desejaria ter ao lado se tivesse ficado. Amanhã eu vou ao povoado comprar as novilhas, disse ele. Volto antes do escurecer. Não vou demorar, eu prometo. Helena segurou o olhar dele por um tempo, que bastou para dizer o que as palavras ainda não sabiam. Traga também um pouco de sal grosso e linha forte para o varal. Trago. E... Ela engoliu seco, quase sem querer dar o braço a torcer. Se tiver barato, traga a farinha boa. Aqui não em pedra. Trago sim. Era um pedido simples, mas carregado de confiança que recomeça. Ao se levantar para dormir, Valentim parou na soleira da porta e voltou o rosto para ela. Helena... Desculpa a pergunta torta, mas... Você quer que eu continue na cocheira? Ela pensou. Mediu a resposta como... mede água de pote. A sala tem um catre de campanha do meu pai. Serve? Serve. E muito. Ela assentiu com um quase sorriso. Então durma lá hoje. A noite promete vento. Ele agradeceu sem barulho. Não era sobre conforto. Era sobre fronteira que recua. Na madrugada, uma brisa leve entrou pela janela. Helena acordou e, por um instante, achou que era chuva. Não era. Era o mesmo vento de sempre, mas agora trazia outro aviso. Quando a água brota dentro, o céu demora menos para entender. Naquele dia, não houve beijo, nem promessa grande, nem perdão proclamado. Houve enxada, corda, cuia d'água, café ralo e rapadura partida. Coisas pequenas que juntas fazem ponte sobre o abismo que o orgulho cavou. E quem olhasse de fora talvez dissesse que nada tinha mudado. Mas para quem conhece o sertão, é fácil reconhecer quando a terra escolheu voltar a viver. Na manhã seguinte, a luz entrou pela sala como quem pede licença. Valentim acordou no catre de campanha, com um cheiro de madeira antiga, e
Café fresco vindo da cozinha. O corpo doía pelo trabalho do dia anterior, mas a dor tinha outro peso, a dor boa de quem empurra a vida para frente. Ele se levantou devagar, ajeitou o paletó, pegou o chapéu e, antes de sair, abriu a mão por um instante. Na palma, o pequeno estojo de couro. Olhou o conteúdo em silêncio, respirou fundo e guardou de novo no bolso interno. Não era hora de revelar nada. O tempo precisava aprender a andar de novo. Na cozinha, Helena mexia a colher de pau no café, com movimentos firmes e olhos atentos ao fogo. O lenço prendia os cabelos de um jeito que deixava o rosto claro, sem disfarces. Ela serviu 2 xícaras e empurrou uma na direção dele sem cerimônia. "Dormiu bem?" perguntou. "Melhor do que merecia", respondeu sincero. "Ninguém aqui está medindo merecimento, Valentim. Estamos medindo fôlego." Ele assentiu. Tomou um gole de café e pousou a xícara devagar. "Hoje eu vou ao povoado comprar as novilhas e a encomenda. Volto ainda com sol. Traz sal grosso, a linha forte, e vê se acha semente boa de feijão de arranca." "Trago." Eles se olharam por um instante breve, compreendendo que o diálogo simples escondia um acordo maior. O tempo de cada um seria respeitado. O dia então se dividiu em 2 frentes, a dele na estrada e a dela, dentro e fora da casa, costurando o que se podia costurar. No terreiro, Helena lavou o chão de barro com a primeira água do poço novo. O líquido espalhou um cheiro fresco, quase esquecido. Enquanto esfregava, as lembranças vinham em ondas sem pedir permissão. A varanda cheia em noites de festa, a risada do pai dela, o violão antigo afinado com paciência, o vestido de algodão novo que ela usou no primeiro forró com Valentim. Tudo aquilo parecia morar num outro século, embora coubesse inteiro dentro dela. Mais tarde, ela sentou na sombra do cajueiro com uma pilha de roupas para costurar. Cada ponto no tecido era uma conversa com o silêncio, um modo de pôr ordem nas ideias. Helena não era mulher de enfeites, era de conserto. Mas naquele dia, sem perceber, enfeitou com linha azul a barra do pano de prato. Um gesto pequeno, quase alegre, que a surpreendeu quando notou. Valentim seguiu pela estrada de chão, sentindo o vento seco bater no rosto. Levava no alforge uma parte do dinheiro e uma parte de si mesmo que já não era a mesma. No povoado, negociou atento. Escolheu 2 novilhas miúdas com olho vivo e costela à mostra. Bichos de quem precisa de cuidado e tempo. Pagou metade, combinou-a. Outra metade com prazo e papel, e ainda trocou um punhado de rapadura por um saco pequeno de sementes de feijão. "Vai dar trabalho", disse o vendedor assinando o papel. "Trabalho é o que a gente tem de sobra", respondeu Valentim, guardando o contrato. Na volta pegou um atalho que conhecia de rapaz. O sol não perdoava, mas o galope contido do cavalo embalou memórias. Ele pensou no passado e percebeu que, mesmo com todo o dinheiro que ganhou no sul, a parte mais difícil nunca foi a falta nem o excesso. Foi o tempo, o mesmo que envelhece dor, e um dia, se a gente deixa, também amolece pedra. Chegou antes do fim da tarde. Encontrou Helena na varanda, sentada na cadeira de palha, costurando com os óculos do pai na ponta do nariz. Ele pousou o chapéu e abriu o balaio no chão. Sal grosso, linha, farinha boa, as sementes e o recibo das novilhas. "Fizemos negócio", disse mostrando o papel. "Amanhã cedo chegam as 2, e eu trouxe isso aqui." Pegou um pacotinho de pano, abriu, e o brilho de um botão de madrepérola antigo apareceu. "Da dona Belmira", explicou. Ela fechou a venda e me deu isso, dizendo que era pra casa lembrar de ser casa. Helena segurou o pequeno brilho entre os dedos. Por um momento, o sertão todo pareceu caber naquele detalhe. "Obrigada", disse baixa. Ele percebeu que o obrigada tinha outro peso. Não era obrigado por uma compra, era por um cuidado. "E as roupas?", quis saber. "Tirei umas manchas que nem água brava tirava", respondeu com uma ponta de orgulho simples. "E lavei o terreiro. Cheiro bom, né? Cheiro de começo", disse ele.
Ao escurecer, acenderam o candeeiro. A chama tremulou. Valentim, então, ficou na beira da porta, com o estojo de couro pesando no bolso. O impulso de mostrar o que guardava latejou, mas a razão lembrou: não se apressa planta recém-brotada. O que é semente precisa de sombra e tempo. Helena chamou, indeciso. Você acha que a gente um dia vai conseguir falar do que doeu, sem se ferir de novo? Ela largou a linha e o pano no colo, pensou. Escolheu as palavras com o mesmo cuidado com que escolhe costura. Dor velha é igual raiz funda. Se puxa de uma vez, arranca a terra junto. Se vai soltando aos poucos, a terra respira. Vamos soltando aos poucos. Valentim assentiu. A resposta não era só bonita, era a verdade que ele precisava ouvir. Eu errei, disse firme, sem se justificar. Errei mais por achar que dinheiro corrigia a ausência do que por ter ido. E me dói o que você passou. O que a gente perdeu. Eu sei, ela respondeu. E saber ajuda. Não cura, mas ajuda. Ficaram um tempo assim, cada um lidando com as próprias memórias. E a casa inteira escutando os dois desaprendendo o silêncio duro para aprender o silêncio manso. O tempo que envelheceu a dor começava a trabalhar a favor. Não apagava, mas dava lugar. Antes de se recolher, Valentim olhou outra vez para a estrada escura, onde a poeira já se deitava no chão. Falou sem olhar para ela, como quem promete primeiro para si mesmo. Amanhã eu levanto o abrigo das novilhas e rebaixo o chão do poço. Se a vazão aumentar, a gente planta o feijão logo depois da lua. Amanhã eu refaço a cerca do galinheiro e começo o canteiro das abóboras, devolveu Helena. E se sobrar tempo, coloco o botão novo na cortina da sala. Ele sorriu de lado. A casa vai lembrar de ser casa. Vai, disse ela. E naquela noite, cada um deitou com a certeza simples de que, às vezes, o amor não corre, ele caminha. E o passo dele é o mesmo da vida que recomeça. Um depois do outro, sem alarde, sem atalho, até que, de repente, quando a gente menos espera, a chuva por dentro chama a chuva de fora. Se você ama histórias emocionantes da época como essa, deixe nos comentários. Amo histórias da época. O dia seguinte começou com o som das novilhas chegando. O tropeiro trouxe os animais magros, mas de olhar vivo, do jeito que Valentim descrevera. Helena ficou observando de longe, enquanto ele conduzia as duas até o curral, reformado. Não era apenas gado chegando, era o primeiro sinal concreto de que a fazenda voltava a respirar. Vou engordar elas no pasto da encosta quando o capim subir, explicou Valentim, prendendo o portão. Por enquanto a gente mantém perto para se acostumarem com a mão. Helena concordou com um aceno leve. Ele percebeu que ela estava mais disposta a ouvi-lo, mas ainda cautelosa em se abrir. Era como alguém que começa a caminhar descalço outra vez. O passo existe, mas com cuidado de não pisar onde já cortou o pé. A manhã passou entre trabalho e poucas palavras. Ela limpando o galinheiro, ele ajeitando os coxos. Ao meio-dia, estenderam uma toalha limpa no parapeito da janela e comeram juntos. Feijão remanescente, farinha fresca e um pedaço de queijo ressecado. Não era banquete, mas era partilha. Depois da refeição, Helena voltou à costura e Valentim decidiu terminar a limpeza da parte mais antiga do terreiro, onde o curral velho fazia sombra sobre um tronco de madeira. Ao afastar um monte de tábuas podres, encontrou algo que não esperava. O tronco ainda tinha gravado o entalhe que ele mesmo fizera na juventude. 2 iniciais tortas, V+H. Ele passou o dedo devagar sobre a madeira marcada pelo tempo. A superfície estava áspera, mas o entalhe permanecia, firme, sobrevivente. Sorriu com o canto da boca, surpreso com o que o passado escolhe guardar. Helena chegou logo depois, com uma bacia de roupa no braço. "O que você achou aí?" Ele apontou. Por um instante, ela ficou imóvel. A lembrança atingiu os dois como um raio silencioso. Não era apenas uma marca antiga. Era a prova de que um dia eles tiveram coragem de se escolher sem medo do mundo.
Helena se apoiou no tronco, mas dessa vez não com firmeza orgulhosa, e sim com um peso que vinha de dentro, como se o coração finalmente tivesse encontrado um lugar para se encostar. Eu lembro desse dia, ela disse, olhando para a madeira. A voz dela veio lenta, como quem remexe numa caixa guardada há muito tempo. Você disse que quando voltasse ia fazer o resto do desenho. Faltou completar. Valentim murmurou quase sem voz. Faltou eu voltar antes. Ela baixou a cabeça. A mão que estava no tronco começou a tremer. Primeiro o gesto, depois os olhos. Não foi choro imediato. Foi a breve derrota do controle. E aí, sem aviso, sem defesa, veio a primeira lágrima. Ele a olhou, devagar, sem avançar, sem tocar. Helena. Ela enxugou rápido com o dorso da mão. Mas a lágrima já tinha dito mais do que qualquer... E frase, não era perdão. Era o corpo abrindo rachadura. Era o coração admitindo que sentir dói, mais do que negar. Eu passei muitos anos sem chorar, confessou. Porque se eu chorasse, eu desandava. E se eu desandasse, eu não ficava em pé. Valentim manteve a distância certa, nem longe para parecer frio, nem perto para parecer invasor. Chorar não é cair, Helena. Às vezes é só caber de novo. Ela respirou fundo, os olhos ainda marejados, mas agora sem vergonha. É estranho. Tinha acabado. Achei que não tinha mais nada em mim para derramar. Não acabou. Ficou guardado. Ela virou o rosto para ele, não com dureza, mas com uma vulnerabilidade rara. E o que eu faço com o que sobrou? Ele foi simples, direto. Não enfrenta sozinha. Por alguns segundos, ela ficou olhando para ele como quem avalia se pode se permitir acreditar. E naquele mesmo instante, o vento soprou da direção do poço, trazendo o cheiro de terra molhada. Não porque choveu, mas porque havia água de novo, correndo por baixo. Foi simbólico. A terra bebia antes do céu. Helena passou a mão pela lateral do tronco, como quem fecha uma lembrança pela primeira vez sem sentir o corte. A dor envelhece dentro da gente, Valentim. Mas quando encontra lugar, ela amolece. Ele assentiu. Eu estou aqui para amolecer junto. Nenhum dos dois sorriu. Foi mais profundo que isso. Foi o momento em que algo dentro dela, que por anos esteve endurecido para sobreviver, finalmente cedeu espaço. Não ao passado, mas ao possível. E é assim que o amor volta em histórias de tempo, não com flores, mas com alívio. A madrugada nasceu sem pressa, com um vento mais fresco do que de costume. A primeira claridade trouxe um rumor novo no poço. A água pingava constante, formando um espelho raso, onde antes havia apenas lama. Valentim acordou com o som e se levantou devagar para não assustar o silêncio. Na cozinha, Helena já mexia o fogo, soprando a brasa com paciência de quem conhece o tempo das coisas. A água firmou, ele disse, encostando na porta sem chapéu, as mangas arregaçadas. O poço tá como um peito quando aprende a respirar de novo. Então hoje a gente busca longe, respondeu Helena. A água daqui é boa, mas não dá para tudo. Precisamos encher as talhas na vereda do Mucambo. É chão. Eu vou com você. Ela o encarou por um instante. Antigamente, aquela caminhada era feita em silêncio, sozinha, sob o sol duro. Aceitar companhia era, de certo modo, admitir que o caminho também pesa na alma. Vamos, disse por fim. Saíram com o dia meio feito, cada um com uma cabaça e uma rodilha para equilibrar o peso na cabeça. A vereda do Mucambo ficava depois de uma encosta, onde a terra era menos ingrata e a água, quando aparecia, fazia uma sombra de capim. A trilha cortava mandacaros e pedras negras. O céu imenso prometia nada além do que mostrava. Você sempre veio por aqui? Perguntou Valentim, abrindo caminho com um bordão. Sempre, respondeu ela. E sempre de manhã. Se o sol sobe, a água desanima. E eu também. Caminharam lado a lado, com passos ritmados. O som dos sapatos no cascalho batia como relógio antigo. Havia silêncio entre as frases, não por frieza, mas por respeito ao fôlego. Quando chegaram à vereda, a água aparecia empoçada, tímida, mas suficiente para encher as cabaças. Valentim ajoelhou-se primeiro, lavou as mãos,
molhou a nuca. Helena esperou, não por cerimônia, mas por costume. Ele, então, segurou a cuia para ela. Primeiro as mulheres, disse. Primeiro, aqui não tem, retrucou sem risinho, apenas firme. Aqui tem sede, mas aceito a cuia. Obrigada. Ela bebeu pouco, só para enganar o corpo. Depois encheu a cabaça com cuidado de quem lida com riqueza. Valentim fez o mesmo. Quando terminaram, sentaram-se numa pedra chata, dividindo um pedaço de rapadura e um punhado de farinha que ele trouxera no alforge. Quando eu estava longe, começou ele, medindo as palavras. A lembrança que me segurava não era o dinheiro chegando, nem as porteiras novas, nem os bois graúdos. Era um barulho, o barulho do teu açude. Eu queria dormir ouvindo aquilo. Eu não tinha barulho, devolveu Helena. Eu tinha o vazio, e o vazio faz mais barulho do que a gente pensa. Eu sei, disse ele baixo. Ficaram algum tempo só olhando a água que brilhava pouco. O vento mexeu nos galhos finos, como quem limpa o pensamento. Foi Helena quem quebrou a pausa. Valentim, eu não quero que você peça perdão todo dia, nem que tente comprar o que passou. O tempo não aceita moeda. O que eu quero, respirou, é que você aguente o que eu precisei aguentar. Ficar quando é duro. Tratar com cuidado o que não se opera com força. Não gritar com a dor. Dá para ser assim? Dá, respondeu ele sem heroísmo. Eu aprendo. Voltaram pela trilha de terra com as cabaças cheias. O peso na cabeça pedia passo curto, e passo curto pede conversa curta, daquelas que dizem o essencial. Antes de alcançar a porteira da fazenda, o sol já ardia firme. Helena parou, ajeitou a rodilha e disse: seca às vezes não é falta de chuva, é excesso de orgulho. Eu descobri isso tarde. Eu também, respondeu Valentim. E é duro desaprender. Duro, ela concordou. Mas não impossível. No terreiro, despejaram a água nas talhas e cobriram as bocas com panos limpos. Valentim foi direto ao poço, onde uma tarefa esperava: rebaixar mais um palmo para aumentar a vazão. Helena, por sua vez, tratou de distribuir o líquido. Um pouco para a horta recém-plantada, um pouco para as panelas, um gole para cada bicho. A casa começou a cheirar a vida. À tarde, o calor apertou. As novilhas ruminavam na sombra curta. Valentim, exausto e sujo, deixou as ferramentas e sentou-se na beira da varanda. Helena chegou com uma bacia de água limpa. Depositou ao lado dele e apontou com o queixo. Lave as mãos. A mesa agradece. Ele obedeceu, esfregando os dedos com vagar, como se tirasse também o pó de muitos anos. Depois, ela trouxe um prato com angu e um pouco de molho que improvisou com cebola e gordura. Guardada. Comeram sentados, ombro quase encostando em ombro, sem cerimônia. Você vai ficar aqui até quando? Ela perguntou, simples. Até quando o chão e você quiserem, respondeu. Eu tinha pensado em vender umas terras lá fora, mas acho que não preciso, não agora. Então não fale de ir, ela pediu, num tom que surpreendeu a si mesma. Pelo menos não hoje. Não falo. Ela passou o guardanapo na boca e ficou olhando o horizonte duro. Tem uma coisa que eu não te disse, confessou. Eu me acostumei com o silêncio. Às vezes ele me protege. Se eu calo, eu não me machuco. Então, se eu me calar na tua frente, não é raiva. É medo antigo. Você entende? Entendo, disse ele com respeito. Quando você calar, eu fico perto, sem exigir palavra. Helena apertou os próprios dedos, num gesto de quem controla um tremor. Então, pela primeira vez, deixou uma frase desarmada escapar. Tem horas que é bom não estar só. Era pouco, mas era muito. O resto do dia foi de trabalho miúdo. Novo na cortina, a tampa do baú lixada, o chiqueiro varrido, a horta regada. Coisas que não viram notícia, mas sustentam a vida. Ao entardecer, as nuvens se juntaram no poente, não em promessa de chuva, mas num arranjo diferente do céu. O vento mudou de lado. As folhas responderam com ruído novo. Foi então que aconteceu. Não choveu, mas a secura que comandava os dois por dentro quebrou.
De modo simples, sem discurso, sem cerimônia. Valentim estava recolhendo as ferramentas quando Helena se aproximou. Parou a meio passo, como quem testa a coragem. Ele esperou. Ela ergueu a mão, hesitante, e tocou o ombro dele. Leve, quase nada, mas suficiente. Ele não se moveu. Apenas respirou fundo e deixou o corpo falar o que as palavras ainda não davam conta. Obrigada por ficar hoje, disse ela. Eu vou ficar amanhã, ele respondeu. Os olhos dela baixaram e um sorriso mínimo, quase um tremor, tocou a boca. Ela recolheu a mão e voltou para dentro da casa. Ele ficou olhando as últimas claridades e entendeu. O coração dela não tinha cedido por pena, nem por costume. Cedeu porque reconheceu presença. Naquela noite, o vento atravessou as frestas com cheiro de terra fria. No catre, Valentim levou a mão ao bolso e sentiu o estojo de couro. Não abriu, apenas segurou, como quem jura mudo. No quarto ao lado, Helena deitou e, pela primeira vez em muito tempo, dormiu sem a vigília tensa de quem teme ser surpreendida pela própria tristeza. A seca no céu continuava, mas entre eles, a água já corria, e o sertão sabe, é assim que começa. Primeiro, o chão por dentro se amolece. Depois, quando menos se espera, o trovão decide procurar quem já aprendeu a ouvir. O dia nasceu com um clarão diferente, desses que não prometem chuva, mas também não juram seca. Valentim levantou cedo, varreu a sala, ajeitou o catre, levou um balde d'água para a horta e pensou em como começar uma conversa que não estragasse o que vinha brotando entre os dois. Helena saiu logo depois, com o cabelo preso, num coque simples e um vestido de algodão que ela mesma tinha remendado na noite anterior, com a linha azul que sobrara do pano de prato. Dormiu? Perguntou ela, abrindo a porta da frente para a luz entrar. Dormi, respondeu ele. A casa está respirando melhor. A casa e a gente, disse Helena, num tom baixo, quase envergonhado da própria esperança. Trabalharam sem pressa. Ela na cozinha e no terreiro. Ele revisando a amarração da cerca do curral. Ao meio-dia, comeram um cozido ralo com feijão aquecido do dia anterior. Era pouco, mas tinha cheiro de mesa viva. Depois da refeição, Helena foi até o quarto buscar uma coisa. Voltou com um saquinho de tecido, desses guardados no fundo de baú, quando a vida resolve se defender do que dói. Pousou sobre a mesa. Achei enquanto tirava poeira de uma gaveta velha. Empurrou devagar na direção dele. É seu. Valentim abriu com cuidado. Dentro, um pedaço de fita de cetim desbotada e uma moeda de 20 réis furada no meio, presa num fio. Ele reconheceu na hora. Eu dei isso a você no São João, disse ele, tomado pela lembrança. Disse que enquanto essa moeda ficasse no teu pescoço, eu tinha caminho de volta. E eu usei até o dia em que a palavra ficou pesada demais para carregar no peito, confessou. Ele olhou para ela com a delicadeza de quem compreende uma dor, sem tentar consertá-la com fala bonita. Posso? Perguntou, apontando para o fio. Ela hesitou um instante, mas assentiu. Valentim se levantou, contornou a mesa, ficou atrás dela. As mãos dele tremeram de leve quando tocaram a nuca de Helena, fria como quem passou tempo demais sozinha. Ele prendeu a moeda outra vez. Não como quem retorna ao passado, mas como quem reconhece um caminho. Ficou bonito, murmurou, recuando um passo. Ficou leve, ela disse, tocando a moeda com as pontas dos dedos. E eu não lembrava como era sentir leveza. A tarde seguiu quente. Valentim passou pelo curral e sentou sob a sombra curta do cajueiro. Helena apareceu com uma bacia para descascar mandioca. Sentou ao lado. Os dois trabalharam em silêncio por um tempo, cada um com seu gesto. A casca caía em tiras finas, formando um desenho no chão. Quando eu fui embora, começou Valentim, olhando para as mãos. Levei uma coragem que era metade minha e metade sua. Trouxe de volta muito do que pensei que era necessário. Mas o que era preciso mesmo, eu deixei aqui. O que era preciso. Helena quis saber sem dureza.
Eu, disse ele, eu inteiro. Ela parou de descascar. Virou o rosto devagar. Não havia lágrima agora. Havia verdade. E você voltou inteiro? Voltei aos pedaços. Mas quero me juntar aqui. Helena respirou fundo como quem recebe notícia boa e ruim ao mesmo tempo. Ficaram assim, num silêncio sem pontas, até que o vento mexeu no galho mais alto do cajueiro e derrubou uma folha que veio girando, lenta, caindo entre os dois. Você tem medo de mim? Perguntou ele, de súbito, sem coragem de adiar o que vinha por dentro. Não, respondeu. Eu tenho medo do que você me faz lembrar. Valentim baixou os olhos. A moeda no pescoço dela brilhava pouco na luz que entrava entre as folhas. Então, deixa eu ficar até você começar a lembrar do agora, pediu. Ela não respondeu com frase. Respondeu com gesto. Largou a mandioca, passou a mão devagar no rosto, como quem afasta um resto de poeira, e se virou inteira para ele. A gente aprendeu a sobreviver sem dizer o nome das coisas, falou. Mas hoje, eu quero dizer, eu não esqueci você. Valentim, eu escondi, e esconder pesa. Eu também escondi, disse ele. Em bolsa, em bolso, em trabalho, em cama alheia. Nada coube, só coube aqui. Ele tocou o peito, depois o chão. E se couber de novo, ela arriscou. A gente cuida para não quebrar. Foi nesse instante que o céu, sem aviso, fez um barulho longe, um único trovão desesperado, seco, como se alguém tivesse batido uma porta no fim do mundo. Eles ergueram o rosto ao mesmo tempo. Nenhuma nuvem fechada, nenhuma promessa grande. Apenas um som. Helena sorriu pela primeira vez de um jeito inteiro, aberto e tímido ao mesmo tempo. O céu está ensaiando coragem. Igual a gente. Ela deu meio passo. Ele também. Pararam tão perto que as respirações se tocaram antes das mãos. Nenhum dos dois tinha pressa. Havia respeito, havia fome, havia tudo o que se coloca na palavra espera quando ela dura 15 anos. Valentim, disse Helena sussurrando, como quem anuncia algo sagrado. Se for, que seja agora. Mas, sem prometer amanhã. Só agora, ele assentiu. Não prometeu nada além do que já estava cumprindo. Estar ali. O beijo veio como o primeiro pingo depois de muito céu calado. Não foi violento, não foi desesperado. Foi certeiro. Um encontro de gente que se conhece desde antes de se perder. Um encaixe de boca que lembra a própria casa. O corpo de Helena tremeu, não de medo, mas de fim de vigília. As mãos dele foram ao rosto dela com a delicadeza de quem segura coisa quebradiça que decidiu não quebrar. Quando se afastaram, nenhum quis falar por alguns segundos. Foi o vento quem disse o que faltava. Desceu do alto, trazendo um cheiro claro de terra sendo mexida por dentro. Não por chuva, mas por promessa de chão que decidiu aceitar semente. Helena encostou a testa na dele. Eu pensei que o amor tinha ido embora, confessou. O amor não vai, disse ele. Ele às vezes se senta no batente e espera a gente aprender o passo. Ela deu um riso pequeno, desses que curam. E então, de súbito, olhou para a porta da casa, como quem se lembrasse de algo esquecido. Eu deixei um pano estendido no varal. Eu pego, disse ele, levantando-se num impulso. Ao caminhar até o varal, Valentim notou uma pequena caixa de madeira caída perto da soleira. Pegou por curiosidade. Era leve, tinha uma tampa com entalhe simples. Abriu. Dentro, um papel dobrado e um botão idêntico ao de madrepérola que ele trouxera do povoado, só que mais gasto, mais antigo. O papel tremia na mão. O que é isso? Perguntou Helena, aproximando-se. Ele estendeu a caixa. Ela pegou o papel, desdobrou com cuidado. A letra era a do pai, as linhas curtas, retas. Se um dia Valentim voltar, diga a ele que a culpa não foi de vocês. Cartas foram retidas na venda. Houve mão interesseira. Não deixem o amor morrer pelo erro alheio. Helena levou a mão à boca. O mundo ficou quieto demais por um instante. O nome do seu Adelino queimou na memória dos dois. Não como vilão de novela, mas como homem que, por interesse pequeno ou dívida grande, guardou o que não lhe pertencia. Meu pai sabia, sussurrou ela.
e tentou avisar, mas o aviso também ficou parado no caminho. Valentim sentiu a raiva querer subir, mas ela não explodiu. Se transformou em entendimento dolorido. Não eram apenas eles dois contra o tempo. Havia a mão torta de quem atrapalha o que não entende. Ele respirou fundo, firme, e tomou a decisão que coube no tamanho da casa. A gente não vai viver de vingança, Helena, mas a verdade vai entrar por essa porta. Se foi erro, que assuma. Se foi maldade, que se arrependa. O que não dá é continuar pagando uma conta que não fizemos. Ela assentiu com os olhos molhados. Não era hora de brigar com o passado. Era hora de honrar o que sobrou. E o que sobrou, agora, era grande. O que a gente faz com isso? Perguntou, levantando a carta. A gente guarda do lado da moeda, respondeu. Para ninguém esquecer de onde veio a nossa sede e por que a gente não vai deixar ela mandar mais. Helena respirou fundo. Depois, tocou a caixa, o papel, a moeda no pescoço. E, por fim, tocou o rosto de Valentim como quem confirma o que quer guardar. Fica, disse apenas. Fico, disse ele. 2 pingos caíram do céu, tímidos, parentes distantes de chuva. Morreram antes de tocar o chão. Mas os 2 olharam para cima e sorriram como quem recebe um sinal. Não era ainda o aguaceiro, era o ensaio. Dentro do bolso do colete, o estojo de couro pesou de um jeito diferente. Valentim soube que a hora estava chegando. Não naquele minuto, não. Com pressa, mas chegando do tamanho certo. Porque o beijo que voltou à vida deles não fechou a história. Abriu a porta para o desfecho que a vida vinha guardando. Não o perdão fácil, não a chuva por capricho, e sim o encontro inteiro, com verdade dita, com nome nos erros, com aliança que não se mede no dedo, e sim no gesto repetido de ficar. E foi assim que, no sertão, onde a seca ensinou paciência e o vento carrega recado, 2 adultos que conheceram a fome do tempo reencontraram o gosto da casa. O resto, a grande reviravolta. O pedido que espera o instante certo, a chuva que muitas noites recusou, vinha ali, virando a esquina do destino, convocada por um beijo que soube a caminho. A tarde caiu vagarosa, com o céu pespontado por nuvens altas. Valentim pediu que Helena o acompanhasse até o curral antigo, o mesmo do entalhe. Ela foi com passo atento, desconfiada do segredo nos olhos dele. O ar tinha cheiro de coisa esperando para acontecer. Por que aqui? Ela perguntou, olhando a madeira marcada V+H. Porque foi aqui que a gente começou sem ter nada, respondeu ele. É justo que a gente recomece no mesmo chão, agora sabendo o preço do tempo. Ele colocou sobre o mourão um pano dobrado, desamarrou o nó e revelou 2 coisas. Um maço de papéis com carimbo do cartório e um pequeno estojo de couro, gasto nas bordas. Helena franziu o senho. O que é isso, Valentim? Primeiro, verdade, disse, entregando os papéis. Depois, promessa. Ela pegou os documentos com dedos cuidadosos. Eram termos de quitação, escritura atualizada, baixa de dívidas antigas. No topo, um nome em letras claras, Helena Alves da Mota, proprietária. Eu não entendi, ela murmurou, a voz trêmula. Quando voltei ao povoado, procurei sua história no cartório, explicou o manso. A fazenda estava presa por dívidas velhas, juros que não acabam, papel que empata a vida. Eu comprei a dívida, Helena, e quitei. Está tudo em seu nome. Se algum dia eu for embora, e não pretendo, você não perde. Mas nada do que ficou para você. Ela levantou os olhos, incrédula, como quem não sabe onde pôr a gratidão para não doer. Você fez isso sem me contar, porque orgulho não precisava ser espectador disso, nem o meu, nem o seu. Era uma conta com o tempo, não com você. Ela abraçou os papéis contra o peito, como quem protege água em época de sede. Por um segundo, pareceu querer protestar, mas a palavra morreu no caminho, vencida por um alívio antigo. Valentim, isso devolve meu pai para essa terra. Devolve você para ela, corrigiu. E devolve a terra para nós 2, se você quiser. Ele então abriu o estojo. Dentro,
o anel. Simples, de ouro claro, polido pelo bolso de tantos anos. Helena fixou os olhos e não piscou. O mundo pareceu calar para ouvir a respiração dos dois. Comprei quando um vaqueiro lá do sul me pagou em moeda viva, contou. Toda noite, por 15 anos, eu botei esse anel na palma da mão e pensei no seu nome. Não para me punir, para não esquecer o caminho de volta. Ele pegou a joia com cuidado e, antes de falar, mostrou a parte de dentro. Gravadas minúsculas, 2 palavras. Até a chuva. Helena levou a mão à boca. Eu disse isso para você na beira do açude. Lembrou, a voz embargada. Te espero até a chuva. Eu nem lembrava que falei. Eu lembrava, disse ele sorrindo de leve. A vida me carregou longe, mas essa frase ficou no bolso comigo. O vento correu pelas folhas do cajueiro e o silêncio entre eles ficou macio. Valentim respirou fundo, abaixou um joelho no chão de terra batida, não como gesto de espetáculo, mas como quem se dobra diante do que entende ser sagrado. Helena, eu não posso devolver o que o tempo levou, mas posso ser o homem que fica. A casa é sua, a terra é sua. Se você quiser, eu quero ser seu também. Hoje, amanhã e no resto dos dias que o sertão permitir. Caso comigo? Ela não respondeu de imediato. Andou 2 passos para trás, segurando a escritura com uma mão e o próprio peito com a outra, como se precisasse confirmar que estava viva dentro do próprio corpo. Os olhos varreram o curral, o entalhe, o rosto de Valentim, a moeda no pescoço, o futuro inteiro de um sim. Eu tive medo de você, confessou enfim. Não do homem, do que você me fazia lembrar. Hoje, eu lembro do agora. Ela estendeu a mão, ainda tremendo, e deixou que ele deslize o anel. Coube como se tivesse sido medido pelo destino. Os dois ficaram parados, olhando a joia e o lugar do dedo, onde a ausência morou tempo demais. E então veio o som, um trovão longo, sem pressa, oscilando por cima da caatinga como uma sanfona grave. Eles ergueram o rosto ao mesmo tempo. A primeira gota caiu redonda na madeira do mourão. Depois, outra e mais outra. Não era temporal, era começo. A palavra gravada no anel, até a chuva, virou carne no ar. Helena abriu um sorriso que parecia quem entra em casa depois de muito caminho. Chegou, sussurrou. Chegou, ele respondeu. A chuva miúda batia na poeira e levantava um cheiro de terra que só o sertão conhece. A água fazia pequenos pontos escuros no vestido dela. Nos pés dele virava lama fina. Eles não correram para dentro. Ficaram ali, no velho curral, com a escritura colada ao peito e o anel reluzindo um ouro de lampião. O passado, do lado de fora da cerca, o agora inteiro do lado de dentro. Valentim tocou o rosto dela com as 2 mãos, com reverência, e disse baixo, quase um voto. Não existe riqueza maior do que te ver livre no que é seu. E não existe liberdade maior do que não querer ficar, devolveu ela. Eu quero. Ele a abraçou. Não foi um abraço de reencontro apenas, foi de assentamento. E naquele enlace, as peças demoradas de 15 anos encaixaram no lugar certo. A chuva engrossou um pouco, riu de leve no telhado da cocheira, riscou de prata a superfície calma do poço. De repente, Helena olhou para a escritura, depois para o anel, e lhe ocorreu algo que doeu e curou ao mesmo tempo. Meu pai ia gostar de ver isso. Ele viu, disse Valentim, apontando com o queixo para a carta guardada na casa. Viu antes da gente. A gente só chegou depois. A chuva seguiu, paciente, lavando o entalhe na madeira. V plus H brilhou escuro, como se tivesse sido feito naquela hora. Eles caminharam até o alpendre de mãos dadas, sem medo de lama nos pés. Cada pingo parecia assinar no chão o que os papéis e o anel já tinham declarado. Surpreendente não foi a água cair. Foi a certeza simples que veio com ela. O amor que sobrevive à seca não volta igual. Volta inteiro, maduro, com os 2 de pé. E foi assim, entre o cheiro de terra molhada e o som antigo dos trovões, que o sertão testemunhou o que o tempo tentou impedir. A recompensa de 15 anos saiu do bolso. Virou anel, virou escritura, virou chuva.
O que tinha sido promessa, enfim, se fez casa. Nos dias que se seguiram, a chuva se fez constância mansa. Não era enchente, nem exagero. Era água na medida de quem esperou tempo demais. A horta tomou coragem. As novilhas ganharam corpo. E até o terreiro parecia respirar outro ar. De noite, o candeeiro virou testemunha de conversas longas. Não sobre o que faltou, mas sobre o que agora existia. Valentim dormia dentro de casa. Não mais como hóspede, mas como quem pertence. Helena, aos poucos, desaprendia a postura de vigília que a dureza do sertão lhe ensinara. A casa voltou a ter cheiro de panela fervendo, chão molhado pela manhã e riso solto antes da noite cair. Um fim de tarde, já com o céu escurecendo, eles sentaram sob o cajueiro. O mesmo, onde tantas coisas foram enterradas e tantas outras agora renasciam. Helena encostou a cabeça no ombro dele, não como concessão, mas como destino encontrado. "Sabe o que mais me assusta?" disse ela, com doce franqueza. "Não é o que a gente perdeu, é o que ainda dá tempo de viver." "É isso que eu quero", respondeu ele. "Viver o que ficou e o que ainda cabe." Ela ergueu o rosto com um sorriso leve. "O amor não morreu, Valentim. Ele só ficou esperando a gente ter coragem de voltar para ele. E, dessa vez, disse ele, eu não vou soltar a mão." O poço, agora cheio, refletia o céu inteiro. Havia ali um simbolismo silencioso. A água que volta por dentro antes de voltar por fora. E assim como o poço, eles também se reabriram. Não pela pressa, mas pela insistência em não deixar a vida se fechar. A fazenda não voltou a ser como era. Voltou a ser melhor do que podia. Porque agora não era só herança. Era reconstrução partilhada. E no velho curral, a madeira guardava testemunha. V+H. Não como memória, mas como raiz. A lição não veio dita, veio mostrada. O tempo, quando amadurece a dor, devolve ao amor o que o orgulho impediu. Nem todo recomeço exige voltar ao que era. Alguns exigem virar quem se tornou, mas de mãos dadas. O sertão viu duas coisas renascerem: a terra e a coragem de amar de novo. Agora me conta, gostou do desfecho dessa história? Deixe a sua opinião aqui nos comentários. Quero saber quem ficou emocionado com essa volta tão esperada. Se você ama histórias fortes como esta, deixe seu like, se inscreva no canal e compartilhe com alguém que também acredita que o amor verdadeiro não desiste, apenas espera o momento certo. E antes de sair, já tem outra história esperando por você. Clique na próxima história e nos encontramos lá.